Oi meninas, oi meninos, já estamos ao vivo. Hoje num lugar novo, né? Então, estamos num lugar que está ainda em mudanças, montagem, mas eu já apressada, como sempre, já corri para cá para fazer a nossa live nesse novo espaço. Deixa eu vir aqui para minha tela para ver os comentários, que a Nice sempre fala, né? Não estou enxergando nem o gato do olho castanho, que fará o gato do olho azul. Nossa, aqui ficou até diferente, né? O tom de voz. Não tem aquele eco, aquele espaço. Olha só as pessoinhas lindas aqui já. Maria Adelaide de Abreu Araújo, lá do Rio de Janeiro. Beijo, Maria Adelaide. Liz Caroline dos Santos, olha quanta gente linda. Muito obrigada pelo carinho. Boa noite. Olha, tem mais gente linda aqui entrando. Ah, deixa eu falar. Eu esqueci até de marcar o lugar que essa menina mora. Conversei com uma amiga de muito tempo, falei que eu ia falar o nome dela, eu ia falar, né, sobre ela hoje. Solange Camargo. Eu não lembro o lugar que ela está morando. Ela disse que ia assistir. Beijo, Solange. Maria Jorge, boa noite, bem-vinda. Maria Jorge é aqui pertinho. Deixa eu colocar minha câmera mais longe, está muito perto. A Maria Jorge é de Tupã. Margarete Marques, como chama o lugar mesmo, Catuxa? A Margarete Marques, que eu falo sempre que eu vou, não, uma cidadezinha aqui perto. Oriente, aqui Oriente, que eu falo pro patrão, estou indo para Oriente, ele fala, você volta quando? Não, patrão, Oriente é aqui pertinho. Margarete, beijo no coração, muito obrigada. Margarete é uma artesã, ela faz uns trabalhos maravilhosos também, muito bonitos trabalhos, eu gosto. Gente, eu sou apaixonada pelo artesanato, né? Então sou suspeita de falar. Milza Lima, deixa eu pegar aqui a minha máquina de letra. Milza Lima, boa noite, bem-vinda. Bem-vinda, muito obrigada mesmo pelo carinho. Nossa, vendo aqui a imagem, está bonito o espaço, não está, menina? Nossa, falando ali com a secretária. Ela não responde, que ela disse que não quer que saia a voz dela, porque a gente está num outro espaço. O ateliê era muito grande, então ficava aquela, sabe, a voz se perdia dentro daquele espaço. Não é que é muito, para live é grande. Então, meu patrão providenciou esse espaço aqui para a gente, né? A secretária ajudou, né, a fazer todo esse trabalho, essa decoração bonita, e eu fiquei bem longe. Não, não dou palpite, não pode, né, dar palpite, né? Então, ainda faltam algumas coisas ainda, iluminar mais iluminação, mas no final dá tudo certo, né? Eu queria muito esse espaço para as lives e para os vídeos, porque quando eu gravava os vídeos menores, no ateliê tem muito barulho, porque eu estou numa parte bem alta. Zilda Santos, bem-vinda, boa noite, Zilda, beijo. Luzinete Moraes, boa noite, bem-vinda. Meninas, obrigada pelo carinho, gratidão. Vamos naquela frase que a Alice gosta tanto? O autoconhecimento é fundamental para direcionar suas escolhas de maneira a progredir em todas as áreas da sua vida. Isso é importante, porque as nossas escolhas é o que vai dizer sobre nós, sobre a nossa vida, né? A Margareth, que eu não gosto de palpitar, de ficar sem palpitar, verdade.
Eliana Maria Grilo, boa noite, paz e bem para nós, muito obrigada, Deus abençoe. Sônia Lima da Silva Covolan, boa noite. Maria Carvalho, Lala, bem-vinda. Estou com saudade, a Maria Carvalho já esteve aqui no meu ateliê. A gente tomou, nós tomamos aquele café gostoso com bolo de laranja, né, Maria Carvalho? A gente vai fazer um vídeo do bolo de laranja, não vai se preparar? Vai. Só que eu, a receita da Nice é uma, e o bolo de laranja é um outro bolo, né? É um outro bolo, mas a da Nice é segredo. Não, mas eu conto para vocês, pode deixar. Neuza Damião, bem-vinda. Iraci Freitas, bem-vinda. Não, tá gostoso, tá fresquinho. Frio não, viu, Iraci? Tá bem gostoso aqui, tá? Nossa, se eu bordar aqueles desenhos que você me mandou, Iraci, vai ficar um chuchu. Chuchu mesmo. Lindo, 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 lindo. Deixa eu, vou deixar aqui, não mais tarde, né? O meu WhatsApp, deixar o WhatsApp disponível aqui na live. Caso aquela pessoa que ainda não falou com a gente no WhatsApp, chamar lá para conhecer os nossos trabalhos, os nossos materiais que nós temos disponíveis aqui no ateliê Bordados da Nícia Sacaria, exclusivo é Bordados da Nícia Sacaria, é nossa. Agora a gente também tem o pé de galinha, né, que pediram tanto, um mais em conta, que não é tão em conta assim, que é uma sacaria 100% algodão. E a gente tem... Ah, deixa eu contar mais uma novidade. Nós estamos agora no Elo 7, né? Elo 7. Mercado Livre. Shopee. É, o Magalu também. Estamos no Magalu. É, Mercedes Magalu, né? Você faz você... O que, filha? O seu outro... Olha o que você postou hoje. Celular. Não. Você te ligou. Não lembro. Sumiu. Sumiu. Ah, então tá. A hora que você se lembrar, aí você fala. Aí a gente vai deixando aqui também, depois, com calma, o link de todas essas páginas. Vou mandando aí para as pessoas que têm meu WhatsApp e deixar também no blog Bordados da Nice, tá? Esses links, né? Pode falar alto. Ah, sim! A Mabili Gomes, bem-vinda! Boa noite! Beijo! Sim, não esquecendo, né, de sempre estar aí compartilhando, convidando os amigos para participar aqui com a gente na live. Para quem ainda não está inscrito no canal, corre lá, se inscreve, Bordados da Nice, tá? Vamos fazer crescer aí o Bordados da Nice, eu vou ficar mega feliz. Edna Capo, bem-vinda, beijo. Ai, ai, assiste que acabou riscando o jarro e já comecei. Lindo também, é que eu sou apaixonada por flores. Vocês já perceberam que as minhas telas, que são telas minhas que eu fiz, eu que pintei, né? São todos de flores, não tem outro tipo de... As minhas telas, já andei mostrando aí, é flores, porque eu sou apaixonada por flor. Flor e maçã. Meu patrão fala assim, Nice, você só pinta rosa e maçã? Não, eu sei pintar outras coisas, mas sou apaixonada. Faz parte, né? Tem uma tela de natureza morta só, né? Eu. É uma de bailarina que eu pintei para o meu bebê quando nasceu, 45 anos atrás. Nossa! Só isso? Meu bebê caçula. Célia Rocha, boa noite, bem-vinda. Luzinete Moraes, Nice, você é uma pessoa muito especial. Ai, obrigada. Eu choro, eu sou chorona, viu? Gente, sou uma pessoa muito emotiva. É, meu patrão sempre fala, né, que eu pareço aquelas florzinhas mimosa que é regar. Se você não regar todos os dias, ela murcha. Assim é a Nice, né? A Nice é do extremo ao extremo. Fica brava rapidinho, mas também é emotiva, fica feliz também ao mesmo instante. Sou bem assim. E, bom, já li minha frase. Vamos bordar? Já, ó, 10 minutos já. Vai, sextou hoje? Sextou. Sextou, menino. Então, vamos fazer uma live rapidinha. Se o patrão desiste.
Vou bordar uma, vou mostrar aqui, vou virar aqui, vou mostrar para vocês. Eu recebi esse risco, assim, logicamente que não é esse risco, bem parecido com esse, de uma amiga seguidora, não vou falar aqui o nome dela, mas se ela permitir depois eu falo. E eu risquei, eu não tenho esse risco, eu risquei direto na toalha, usando... Deixa eu mostrar aqui, pegar com a outra mão, né? Essa caneta, tá? Caneta mágica. Não, eu vou rodando aqui, tá? Essa caneta aqui, com o calor do ferro, ela apaga, tá bom? Maria Aparecida Posetti, boa noite, um ótimo final de semana pra nós. Vamos lá, vamos bordar então. E essa pessoinha pediu pra que eu bordasse. Eu acho que eu coloquei minha... Deixa eu... Vai fazer barulho? Coloquei muito, minha cadeira muito, muito próxima da mesa. Porque vocês sabem que eu bordo no colo, tá? Porque eu não uso bastidor. Opa, vamos, tá velhinha? Tá pensando o quê? 70 anos não é fácil, né? Vamos rir um pouquinho. Tá dando pra ver certinho? Tá, então tá bom. A Margarete disse que tá virando o celular. Calma, Margarete, que eu ainda vou dar uma saidinha hoje. Renê Pirissato, minha irmã querida, te amo, beijo, beijo, beijo. A Renê é minha irmã lá de Duartina, minha terrinha querida, que eu amo de paixão. Eu não sei se vocês já assistiram, eu fiz até um vídeo mostrando... Bom, obrigada, melhorou bastante, viu, secretária? Mostrando isso daqui, eu fiz um vídeo bem rapidinho, tá? Agora nós vamos bordar. Ah, deixa eu mostrar, né, que eu estou usando. Deixa eu ver, cadê? Ah, o verde tá aqui. Estou trabalhando com essa linha, tá? Sharper Lê da Cotes Corrente, tá bom? Estou com essa linha, tanto a verde quanto a essa rosa. A Benedita. Pintando seda, então tá sempre a unha, parece que tá com terra embaixo, mas não é tinta mesmo. Rosa Reis, boa noite, bem-vinda. Olha, nós vamos fazer aqui, gente, o nozinho francês. 1, 2, 3, 4, 5. Seguro bem firme, porque eu tenho que levar minha mão lá embaixo. Levo minha agulha aqui bem pertinho, sempre puxando a linha, porque se aqui se enroscar, nós perdemos o nosso trabalho todinho. E assim vai saindo a nossa florzinha aqui. Quanto mais nozinho francês fizer aqui, vai ficar bem bacana, bem bonito, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Sem aperto. Deixa para apertar no abraço, que esse abraço aqui não pode ser apertado. Ele não pode ser muito solto também, olha. Se ficar solto, ele fica, não fica bonito, fica feio. Então, nós tem que ter um meio termo. Meio termo. 1, 2, 3, 4, 5. Segurando firme sempre, para quem não usa bastidor como eu. Tá? E segurando firme aqui a linha também. E lá vamos, e com muito cuidado para não enroscar a linha. E vamos nós fazendo os nossos nozinhos francês. Gosto muito de fazer o rococó, o mini rococó, o botãozinho de rococó com 3 ou 4 laçadas na agulha também, mas essa eu quero mais delicada. Estou fazendo o nozinho francês, é um tom de rosa mesclado,
Deixa eu pegar ali para mostrar para vocês. Deixa eu voltar aqui minha agulha. Estou num espaço diferente hoje, né? Vera Lúcia Santos, bem-vinda. Cheguei, boa noite, muito obrigada. Ah, tem muita dificuldade de fazer rococó. A gente faz uma florzinha aqui depois de rococó. Estou trabalhando com essa linha mesclada, que é a da cor corrente também. Mas a cor, cada um escolhe a sua, tá? Eu escolhi esse tom de rosa, que a toalha aqui é rosa. Ah, tá. E deixa eu mostrar para vocês também mais um detalhe. Eu sempre estou me esquecendo. É tanta coisa que a fábrica toma o nosso tempo, não é verdade, dona secretária? Sim. E a gente corre e volta e vem aqui e prepara a live. E quanto mais nozinho francês, melhor. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Está lá embaixo. Olha, estou trabalhando com a Dollar, é Dealer, toalhas Dealer, Dealer, não é nem Dealer, é Dealer da Artesale, a toalha de rosto. Vera Lúcia, nós vamos fazer um rococó. Esse é o nó francês. Mas a gente faz um rococó aqui com vocês também. Fica tranquila, Vera Lúcia, né? Fica tranquila. Você treina, vamos treinando. Eu também tive bastante dificuldade para fazer. Que não é fácil, né? E principalmente quando enrosca. Quando ele enrosca, menina, nada tira. Você que está aí com a gente, dá um oi, manda os joinhos, coraçõezinhos, se você não comentar, não falar oi, boa noite, um sinalzinho de fumaça, né? É verdade, a gente não sabe que está aí assistindo, mas não sabe o nome da pessoa, tá bom? Então, sempre comentando, mandando um abraço. Fabiana Aparecida, beijo, prima, saudade. A Fabiana Aparecida é minha prima lá de Bauru. Beijo nas crianças, beijo no Luiz. Espero que estejam todos bem, com a graça de Deus. E aparece, já estou com saudade de vocês. Aliás, já estou, não. Faz tempo que eu estou com saudade. Faz tempo que vocês não aparecem aqui, né, Fabiana? Você sabe que a gente não tem saído para nenhum lugar por conta da reforma de um modo geral, né? Que a gente resolve fazer tanta coisa, né? Creuza Soares, bem-vinda, boa noite. Tereza Silva Cândido, boa noite, Tereza, bem-vinda. Ah, Fabiana disse que eu quero só ver, hein, Fabiana? Vamos, vai ser altas conversas, hein? E nós vamos, é que eu sempre falo, né, gente, eu não estou aqui para ensinar ninguém, não é essa a minha pretensão, é passar dicas, bater papo. Eu até recebi uma mensagem essa semana de uma pessoa que falou para mim, diminui, eu não consegui seguir você, eu queria ver mais coisa. Diminuir o quê? Eu falar menos? Não, não vou parar de falar, eu falo mesmo e pronto. Eu sei que vocês gostam, né, desse bate-papo. Lu Fernandes, bem-vinda, Lu. Beijo no coração. Muito obrigada. E aqui nós vamos fazendo... Vai ter várias florzinhas aqui. Não vai ser só esse tipo de florzinhas, não, né? São alguns galinhos, mas aqui são outros tipos de flores, olha. Uma delicadeza, e não esquece,
não se esqueça que agora nós estamos também bordados da Nice, né, filha? É, no Shopee, no Elo7. No Elo7 e Mercado Livre. Certo? Ah, sim, daí eu vendo também, tenho meu blog de venda, meu blog pessoal no Facebook, lá vocês entram, direciona direto pro meu WhatsApp. Regina Dias Romanelli, bem-vinda, boa noite. Célia Rocha, bem-vinda. Você sabe fazer um tal ponto café? Epa, nome de ponta disso é uma negação, mas quem sabe? Vou ver, vou dar uma olhada nos meus rascunhos se eu tenho esse tal ponto café. Adoro café, viu, gente? Vai, secretária, daqui a pouco a gente... Cadê os Google da vida? Vamos fazer o ponto café. Se você sabe, me fala, me ensina. É a Célia Regina. Célia Regina, ponto café. Nossa, Célia Regina, não.
A minha amiga que pediu. Ai, a Adamantina. A mãe dela mora em Adamantina. Helena Lelê. E o Calango? Muita. Estou. Helena, estou vendo uma fila na minha porta para buscar esse doce. Que brincadeira gostosa. Nilza Garcia Maia, amo seus bordados, são belíssimos. Muito obrigada e eu que agradeço imensamente o carinho. Muito obrigada mesmo. Iraci Freitas, quando terminar, vai postar. Oh, Iraci, esse risco eu tenho que passar ele para o papel, porque eu não tenho ele. Eu risquei direto na toalha, usando essa caneta aqui que apaga, tá? Olha. Eu gosto dessa caneta, tá? Porque ela apaga. Sim, porque esse daqui é o nó francês. O nó francês eu faço com cinco, estou fazendo com cinco voltas porque estou trabalhando com essa linha aqui, olha, o tom de rosa, estou mostrando que aqui tem a etiqueta, que é a Perlée, né? Danchor da Cox Corrente. O patrão tá batendo na porta. Fala para ele que ele pode entrar. Pode entrar, patrão. Vera Lúcia Santo, pesquisei pôr do café, só apareceu cantinho do café. Isso, só imagem do café. Ponto, eu nunca ouvi falar nesse ponto café, viu, gente? Mas eu vou descobrir. Talvez seja assim, por exemplo, eu conheço esse daqui como ponto atrás, mas o pessoal também chama de ponto haste. Talvez seja isso. Eles mudam o nome e a gente não vai encontrar mesmo. A Iraci, eu também amo esse. Se pudesse, eu comprava todos. Pois não, Iraci. A gente passa cartão, Iraci. Divide. Divide no cartão também. Pode ficar tranquila. Olha, aí a gente vem aqui para o avesso fazer o nosso acabamento, porque a minha linha aqui acabou, né? Nosso bate-papo é muito gostoso. Uma pena que meu patrão controla o meu horário. Mas ainda vou fazer uma live de 2 horas com vocês. Vamos, quem topa? Uma live assim de 2 horas. Deixa eu colocar ela aqui em cima que eu quero mostrar ela bem bonitinha aqui em cima. Uma live assim de 2 horas. Olha que linda. Olha, não se esqueça, gente, quando for bordar, usar toalhas Diller. Olha, essa é a multi-arte. E olha aqui o desenho. Eu vou ver se consigo passar ele para um papel para deixar para vocês aí disponível, tá bom? Deixa eu virar aqui a minha câmera. Estamos num novo espaço, graças a Deus, que já está mais longe. Pesquisa ponto café no bordado. É, vamos pesquisar o ponto café no bordado, né, Margarete? Gente, estou num novo espaço, tá? A Laurivete, boa noite, bem-vinda, Laura, bem-vinda, beijo no coração, muito obrigada mesmo. Ô secretária, faz favor, põe aquele caminho aqui que eu quero mostrar ele como que ele tá ficando, põe ele sentadinho, deitadinho aqui sentado, é bom demais, né? Deixa eu virar a câmera novamente. Para mostrar como que tá ficando o nosso caminho. Falta muita coisa que eu tô bordando, tá? Eu bordo esse pedacinho de hora. Muita coisa. Dorinalva Sampaio, bem-vinda. Beijo no coração. Muito obrigada pelo carinho. Muito obrigada mesmo. Cleusa Barreto, bem-vinda. Boa noite. Beijo no coração. Sempre falo para vocês, já há 4 anos e eu sempre estou falando. Nunca foi minha pretensão ensinar ninguém, passar dica, atender um pedido como essa toalha. Uma amiga me mandou esse risco me mandou uma toalha bordada, sem risco. Eu
peça que ela me mandou e estou bordando, porque ela queria ver como que ficaria bordado, assim, com o meu jeito, com o meu risco. E eu agradeço essa minha amiga, ela só chama Maria José, não vou falar o resto do nome, ela vai saber que é ela, né, que ela às vezes não acompanha aqui ao vivo, mas depois ela assiste e comenta comigo. Muito obrigada mesmo. E como o patrão está com bastante pressa, né? Nós vamos dar aquela saída. Sextou, né? Sextou, meninas. Beijo no coração. Muito obrigada. E até terça-feira, se Deus quiser. Um bom final de semana. Abençoada, com muita paz, com muita saúde a todos. Beijo, beijo, beijo. Vera Lúcia Santos, bem-vinda!